coisa. Quando chegar a hora, você vai poder descobrir. Descobrir que o que está dentro de você ninguém pode copiar e ninguém pode ter ou não. Eu disse não. Então deixa sair, deixa se fazer o bem. O resto me diga o que é que tem. O que é que tem de mal em se fazer o bem? Se o bem não machuca, não atrapalha ninguém. Não atrapalha ninguém, oh, não atrapalha ninguém, oh, não atrapalha ninguém. Começa por aí, começa por aí, começa por aí, oh, o papo começa por aí. Você ganha fazendo bem, você fica mais forte, o outro fica também. É tanta correria nesse corre e ganha, tanto é que se esquecem de fazer o bem. E de rima em rima vou muito mais além, sempre levando uma mensagem do bem, oh, oh. Uma mensagem do bem, oh.